Olá, amados irmãos e irmãs, olá, família! Evangelizar nossa missão. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos nós. Hoje, 13 de dezembro de 2021, segunda-feira, nós estamos na terceira semana do Advento. O evangelho que nós iremos refletir está em Mateus, no capítulo 21, versículos de 23 a 27. Já gostaria de acolher todos aqueles que nos acompanham pela página do Facebook do Evangelizar Nossa Missão, aqueles que nos acompanham pelo WhatsApp, pelo Telegram, pelo Instagram, pelo YouTube, pelas rádios parceiras que transmitem esse áudio, aqueles que nos acompanham aqui no Brasil e no exterior. Sou eu, seu amado irmão em Cristo Jesus, Silvio Gomes, e é com muita satisfação que nós estamos aqui mais uma segunda-feira para juntos refletirmos a Santa Palavra do Senhor. Nós estamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus voltou ao templo. Enquanto ensinava, os sumos sacerdotes e os anciãos do povo aproximaram-se dele e perguntaram: com que autoridade fazes estas coisas? Quem te deu tal autoridade? Jesus respondeu: também eu vos farei uma pergunta. Se vós me responderdes, também eu vos direi com que autoridade faço essas coisas. De onde vinha o batismo de João? Do céu ou dos homens? Eles refletiram entre si: se dissermos do céu, ele nos dirá, por que não acreditastes nele? Se dissermos dos homens, temos medo do povo, pois todos têm João Batista na conta de profeta. Eles então responderam a Jesus: não sabemos. Ao que Jesus também respondeu: eu também não vos direi com que autoridade faço estas coisas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queremos neste momento, Senhor, nos colocar na tua presença mais uma vez, e assim poder estar manifestando a nossa gratidão pelo teu amor infinito, incondicional por cada um de nós. Queremos manifestar nossa gratidão pela vida de cada irmão e cada irmã que está conosco agora em oração. Gratidão pela nossa família, pelo nosso trabalho. Gratidão pelo ar que respiramos, pela nossa saúde, pela vida de todos os irmãos e irmãs que de forma direta ou indireta têm contribuído neste projeto de evangelização. Obrigado, Senhor. E pedimos a graça do Teu Espírito Santo sobre nós, que Ele venha nos iluminar, nos renovar, nos santificar, nos purificar e nos restaurar. Amados
Irmãos e irmãs, no Evangelho de hoje nós vamos ver aqui os sumos sacerdotes e os anciãos do povo que questionavam a autoridade de Jesus. Diante daquilo que Jesus fazia, de curar pessoas, expulsar demônio, aquelas pessoas não compreendiam de fato quem era Jesus. Por isso questionavam a sua autoridade. Mas Jesus é aquele que tem todo o poder e toda a autoridade. E Jesus vai trazer um questionamento, sobretudo com relação à pessoa de João Batista, para que eles pudessem compreender quem era Jesus. Ele vai falar de João, ele vai apontar João Batista. De onde vem o batismo de João? Do céu ou dos homens? Se eles dissessem que era do céu, Jesus vai dizer, por que não acredita neles? Mas se eles dissessem que era da terra, eles tinham medo, porque João Batista era um profeta. Ora, se eles tinham medo de responder uma pergunta de Jesus com relação a João Batista, porque João Batista estava na conta de profetas, imagina Jesus, é o Filho de Deus, o Verbo encarnado, eles ainda duvidavam da autoridade de Jesus. E quantos de nós também hoje somos incrédulos, duvidamos do poder de Deus, do poder de Jesus na nossa vida, daquilo que Ele pode fazer por nós e em nós. A mesma autoridade que Jesus tinha quando caminhou no meio do seu povo, realizando tantas curas, tantos milagres, tantas libertações, Ele é o mesmo hoje, que realiza também hoje. A diferença é que muitos de nós deixamos de acreditar, já não cremos mais no poder do Senhor, já não cremos mais que Ele tem autoridade e pode fazer tudo conforme lhe apraz. Que através do Evangelho de hoje, todos nós possamos compreender e entender a autoridade de Jesus na nossa vida, e reconhecendo que Ele tem autoridade sobre nós, nós seremos submissos a tudo aquilo que Ele nos pede. Que não possamos ser como aqueles sacerdotes, sumos sacerdotes, anciãos do povo, como os fariseus também, que não reconheciam em Jesus o Messias, o Filho de Deus. E pelo fato de não reconhecerem como Messias, não permitiam que Ele fosse o centro das suas vidas. Que através do Evangelho de hoje, todos nós possamos colocar o Senhor no centro da nossa vida e, colocando Ele no centro, reconhecer a sua autoridade, o seu poder, e nos submeter a tudo aquilo que Ele quer fazer em nós e por nós. Finalizando nossa reflexão, queria mais uma vez estar agradecendo ao Senhor pelo dom da vida, pela sua vida que está conosco todas as semanas. Agradecer ao Senhor pela tua infinita bondade e misericórdia, pelo teu amor que vem nos consolando e nos sustentando. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.